2017 chegou! E para comemorar o novo ano, nada melhor que estar com os amigos! Meus amigos, voltei! Eu tava ficando doido! Bora beber, que eu tô solteiro de novo! Dia 31 de dezembro, no Clube Náutico Tapense, tem Réveillon 2017! Pois a peça lá em casa, só eu e você! A Fundação Cultural Piratini, Rádio e Televisão terá um prazo de 24 horas para se manifestar sobre a decisão do juiz do trabalho Gustavo Puch, da 18ª Vara do Trabalho de Porto Alegre. Ele concedeu tutela de urgência para que o governo do estado se manifeste em relação ao pedido do Sindicato dos Jornalistas do Rio Grande do Sul e do Sindicato dos Trabalhadores em Empresas de Radiofusão e Televisão do RS. Os sindicatos pediram a sustação imediata de quaisquer demissões até que seja instaurado o processo de negociação coletiva. As entidades sindicais ajuizaram liminar contra a Fundação Piratini, alegando que o governo, a pretexto de reduzir despesas, enviou à Assembleia o projeto de lei número 246 de 2016, com a intenção de extinguir 6 fundações estaduais. Segundo a decisão, o estado pode estar com a intenção de agir rápido para burlar a discussão judicial de seus atos. E, por isso, a Justiça está atuando de forma ágil para que a Fundação se manifeste acerca dos direitos trabalhistas dos funcionários. Na segunda-feira, 26 de dezembro, radialistas e jornalistas foram impedidos de acessar o prédio das emissoras e ainda receberam a informação de que estavam dispensados do trabalho até a próxima segunda-feira, 2 de janeiro.